joguei. Jogo 4! Jogo 4! Cleveland chegou, caralho! Cleveland chegou! Finalmente! Obrigado! Obrigado! Eu não torci nem um dia! Nem um dia eu torci! Nossa, chegou já com o caralhão voador assim, ó! Como é que o cara, ele vê que ele não vai perder a bola, ele joga na tabela e enterra? Ó, seguinte, LeBron James é muito foda! Muito foda! Kyrie Irving meteu 40 pontos, mas LeBron James tabelou e meteu uma enterrada. Se aquilo não é humilhar, eu não sei o que que é, entendeu? Tipo, aí a galera tá falando, não, foi sem querer. Eu não acho, sem não. Sem querer o caralho. Eu acho o caralho. Eu acho que ele meteu mesmo e falou, vou ganhar essa porra aí. Não, se você, eu vi no replay. Ele vê que vai perder a bola e ele joga na tabela. Ele fala, vou jogar na tabela e vou pegar. Quando você é foda, você faz isso. Não, nem quando você é foda. Quando você sabe que você vai ganhar, que você tá tranquilo, entendeu? Não tem pressão nenhuma. O cara já sabia. Bateu o recorde do Magic Johnson entre os duplos. 31 pontos, 10 rebotes e 11 assistências. Puta que pariu. Ah, e quem chegou hoje foi Tristan Thompson. Tristan Thompson pegou rebotes. Yes! E quem voltou hoje? Jarry Smith. Puta, Jarry Smith meteu muita bola. Jarry Smith, 15 pontos. Porra, Jarry Smith. Welcome. Welcome to the finals. Meio tarde, né? Mas chegou. Não, chegou. Oh, não tá perdido. Agora não, é não, tá perdido. Não tá perdido. Tristan Thompson também, porque as Kardashians estavam lá. Keeping up with the Kardashians. Vocês assistem? Assistam. Tem uma pessoa enterrando aqui do nosso lado. Tá bom, beleza. Tem uma pessoa enterrando aqui agora. Deu um... Deu, sai, Carolina. É, qual que foi a chave de quem vai ganhar esse jogo? A chave de Cleveland ganhar esse jogo é que eles não queriam tomar 16-0. Não, mas, porra, mas desde o começo, porque eles abriram e não deixaram, não permitiram que Golden State alcançasse. Eu vou lançar uma polêmica, porra, que eu gosto de polêmica. Lança aí. Golden State, se ganhasse esse jogo, teria um prejuízo. Algumas fontes dizem que é 100 milhões, outras fontes dizem que é 22. Eu acredito nas de 22 milhões de dólares. Também. Porque eles não iam jogar duas partidas em casa. Eu só quero lançar essa polêmica. Não. Você que já jogou qualquer esporte, você sabe que não tem coisa melhor do que ganhar campeonato na casa do adversário. Mas você nunca ganhou 22 milhões de dólares. Não existe isso, Bruno. Não existe isso. Ah, gente, vamos perder esse jogo porque eu preciso ganhar 22 não, milhões de dólares. Eu tô enchendo o saco. Não caiu uma bola do Golden State, tava tudo errado hoje. Em compensação, o time do Cleveland tava 100% acordado. E era isso que a gente queria ver desde o jogo 1. A gente queria ver o Cleveland jogando assim e o Golden State jogando e igual eles coisa, jogaram no primeiro jogo. Agora tá 3-1. 3-1? 3-1. Será? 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 Eu acho que não. Quem que tweetou? O Jarry Smith. Jarry Smith. Quem jogou hoje pra caralho? Gente, são 3 jogos ainda pra ganhar. Jarry Smith jogou e 2 pra na casa do Golden State. Foda-se. Defend the land. Bruno, por que que você tá olhando pra cima, Bruno? Por causa do microfone, aí o áudio fica bom, os chazeiros não reclamam. Aê! Ai, olha só quem zicou também, por favor. Eu não faço isso. Eu tô usando essa camisa todos os jogos. Mentira. Não ziquei nada. Mentira. Eu tô usando todos os jogos. No último jogo que você não usou, ela também não usou. E a minha camisa é do Leandrinho. Antigo, sou torcedor de verdade. A casa NBA está cada dia mais fenomenal. Nossa senhora. Gente, a real é que não tá dando pra vir mesmo. A real mesmo é que isso aqui tá tipo Mega Sena. Se você conseguir aqui, é melhor chegar na Mega Sena, que vai ser a mesma probabilidade. Cara, se você receber um e-mail de confirmação, cachorro. Mano, tá difícil. Tá difícil pra mas caralho. É que você tem que ver, tá muito lotado. Eu não imagino a quantidade de gente que tá se inscrevendo ali. Olha, a dica pode ser, você já tem que deixar aberta a página lá da NBA Finals com seu e-mail. Da meia-noite e um, você já clica no confirma. Eu acho que você tem que colocar um bonequinho do LeBron James, um do Stephen Curry, um do Kevin Durant, do Kyrie Irving, fazer uma reza. Aí você faz lá toda a sua reza, você chama aqui, ah, vai vir. Acende uma vela. Vai vir aqui, acende a vela. Acende a vela de. Você acende a vela que vai que. Aí você consegue vir aqui. Porque, ó, mas se você tá estiver aqui, vai ser bem legal. Se você estiver aqui, ó. Vai dar pra você andar pra caramba, vai dar pra você se movimentar. Mano, tá da hora aqui. É da hora você ver a galera torcendo e hoje, dá vontade eu tava de lá dentro. Sair quem na tava mão torcendo com os lá dentro? Eu não sei, tinha uns caras ali que ia falar, mano, tá torcendo mesmo pros caras aí. Aqui era tudo Cleveland, cachorro. Não, lá dentro também. Aqui tava, cachorro. E depois eu vou falar que Golden State é modinha. Torcida de Cleveland tá em peso. Eu olho nos comentários da sua da NBA e é só Cleveland. Aonde que a gente é modinha? Ah, que você não sabe nem que tem um título de 46, 1947. Que você não sabe. É isso mesmo.
Tô nervoso que a gente perdeu essa porra desse jogo hoje. Inscreve aí no canal. Se inscreve no canal, ah, aí! Não. Quem vai falar pra gente se inscrever? Vai lá. Vem cá, DPC! Vem, caralho! E aí? Rapaziada, ó. Não, intima falar... os malucos, intima os malucos. Chama aí, os caras mesmo. Bom. Seguinte. Uma vez só, mano. Tá vendo o botão aqui embaixo? Não, esse é voltei muito... pra série, hein? Fazer o jogo 5. Hoje eu fui Cleveland desde criancinha, hein? Boa. Beijão pra você. Deixa eu dar um beijo pra Carol aqui. Lendas. Lendas. Oh, aqui, vocês visitam a gente na ESPN e eu visito vocês aqui. Por favor. Por favor. É ou não é? Por favor, sempre. Sempre. Beijão pra nós, mano. Chama os caras, intima os caras. Aí, sangue bom. Foca em mim aqui de novo, Carol, por favor. Aí, seguinte, mano. Tem um botão aqui embaixo, tá ligado? Escrito inscreva-se. Se inscreve, só isso. Só isso que eu falo. Dá like no vídeo. 2 mil likes. Não, 2 mil não. 2 mil é pouco. Eu quero 3 mil. Quero 3 mil likes nesse vídeo aqui, certo? Senão o bagulho vai ficar louco. Só isso. Tá, agora vamos fazer uma dancinha.